Olá pessoal, estamos aqui com mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve, dá o seu joinha, não esquecendo de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Como todos sabem, todos os meses nós fazemos aqui um zapeamento de canais, uma busca de canais no Satellite Star One C2, de canais que entram, canais que saem e como que está a qualidade do sinal. Estamos no mês de junho de 2019 e vamos lá fazer a busca dos canais. Lembrando que a minha antena é uma antena telada de 1,70 m. Beleza, pessoal? Bora lá para o vídeo. O aparelho que eu vou usar hoje vai ser um FreeSky. Não vou usar o SAS HD regional. É um importado aqui, ó. Tá configurado na banda C. E já comecei a fazer a busca dos canais aqui. Fazendo a busca dos canais abertos e codificados. Todos os satélites Star One C2. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, como eu falei antes, já vai se inscrevendo aí, dando o seu joinha, não esquecendo de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Canais abertos e canais codificados, depois vamos dar uma olhada aí. Estamos no mês de junho de 2019. Esse receptor tem uma imagem muito boa dos canais em HD. Esse modelo aqui eu comprei usado, se eu não me engano eu paguei acho que R$ 130 nele. Ele é muito bom para a banda C. E o SBT HD e às vezes até a Band de São Paulo abre nele normal. Só Globo que não tem. Só quando tem sinal aberto. No caso como hoje que tem a Globo Nordeste aberto, aí ele abre. E tá aí, ó, entre abertos e codificados e um segue, ele abriu 92 canais aqui. Beleza? Abriu não, mas fez a busca, né? Rede Século 21, TV Horizonte. Infelizmente eu não posso ficar mostrando muitas imagens, por isso está meia tela aí, viu pessoal? Aqui ó, a TV Diário de Fortaleza, ela não abre, só abre no SAT HD Regional. Rede Super. São muitos canais no C2, todos funcionando normalmente. TBC HD, Canal Rural, Mundo Maior, TVCI, Evangelizar. Essas que tem o sifãozinho aqui, elas não abrem, só quando está com o sinal aberto mesmo. Rede Vida, Canal Saúde, Polishop que entrou hoje aqui, inclusive. Rede TV, são três Rede TVs aqui, com sinal em HD. Rede TV 2 de geração, essa que eu falei para vocês aqui, o SBT, que nesse receptor ele abre. Aqui novamente, Rede TV. Novo Tempo, Record News, TV Brasil 2, Band Sat. Vou dar uma zapiada mais ou menos aqui porque são muitos canais. Essas são codificadas. Essa é a TV Record. Globo Nordeste estava aberta. Vamos ver se ela está aberta aqui ainda. Está aberta. Globo Nordeste, aberta no C2. Temporariamente, que logo logo eles codificam também. TV Câmaras, TV Senado, Futura HD. Os canais acabaram duplicando alguns aqui, que eu fiz uma busca e não apaguei as outras TPs, então acabou duplicando. TV Escola, TV LC, CNT HD. Toda a grade dos canais abertos do C2 pegando. Canais de curso. TV Educativa. É a Paraná Educativa, né? Aqui é a banda HD que codificou. Aqui também não tá abrindo. Canal Cinemais. Canal do Boi, Agrocanal, Gazeta Digital. Rede Minas. Fertel HD, que é a filiada da Cultura. Rede Família, Canção Nova, enfim, todos os canais estão abrindo, beleza, pessoal? Se você não sabe quais são os canais, eu vou deixar um link na descrição os canais do Star One C2 também, beleza? Até o próximo vídeo, até o próximo mês com mais um zapeamento do C2.